Boa noite. Recado especial para o canal do Jefinho. Obrigado a todos que comentaram. Tinha um cara lá que eu esqueci, que eu tinha que mandar um beijo para ele, porque, mano, pensa num cara carente. Cloud Master, você usa uma skin do Final Fantasy que é uma bosta. O tio considera uma bosta, acha o jogo uma bosta, mas eu gosto de você, sabe por quê? Você interage em todos, você comenta em todos os vídeos, você dá dislike em todos os vídeos. Obrigado, continue assim, faz favor de comentar esse também, não esquece de comentar os outros dois que você ainda não viu, que saíram ontem e hoje, tá bom? Comenta, faz a sua interação, cumpre a sua meta, porque eu faço a minha. A todos os demais aí, para quem está elogiando, obrigado, para quem não está, para quem está criticando, obrigado pelo engajamento, continue dando o seu like, o seu dislike. A todos que têm vontade de vir na casa, venham, o tio não vai morder ninguém, a não ser a irmã de vocês, mas está tudo em ordem. Tragam ela, inclusive. Fiquem à vontade, a loja está aqui para ser usada, para jogar os arcades, a loja está aqui simplesmente à disposição de vocês. Querem criticar, pode criticar, quer elogiar, pode elogiar, quer me xingar, pode me xingar. Geralmente funciona bem essas coisas porque o clickbait é inegável. Automaticamente. Ele gera um clickbait lá, mano, vocês vão que nem louco. Bastou ele colocar na thumb lá. Faliu. Malandro, deu 30 mil visualizações e mais de 200 comentários. Vocês são foda. Queria dar até um prêmio pro maluco que organiza o bagulho lá. Acho que é uns 3, 4 caras que faz o canal lá. Mano, o bite dos caras foi sensacional, velho. Faliu. Caralho. 30 mil visualizações em meia hora. Mano, pensa no engajamento. O cara já falou, já me mandou uma mensagem, falou, tiozão, vou subir aí, ó, pagar uma coca pro seu irmão. Falei, é nóis. Então, sejam todos bem-vindos do canal do Jefinho aí, um abraço a todos aí. O Claude, um abraço pra você que tá carente pra caralho, comentem todos. Não esquece de ir lá e dar o dislike nos dois vídeos que você não viu, beleza? Cumpre sua meta, porque a minha, ó, eu tô aqui toda semana. Valeu? Vamos começar com os lançamentos da semana. Esse não é lançamento, mas tem um aqui. Quem quiser o Hogwarts, que veio na semana passada, R$320. Não tem desconto. Ah, eu queria desconto. Espera ele ficar R$150 na Amazon e compra. Não enche meu saco. E chegou aqui, ó. Cara, na boa, eu fiquei com uma vontade de jogar esse bagulho aqui, hein? Real. Real. Tô quase ligando o Play 4 pra jogar, mas não vou fazer isso. Hoje não. Lego 2K Drive. Lançamento Lego de corridinha. Tô louco pra ver o jogo, vi uns vídeos e achei muito da hora. R$310, só tem 3 peças. E quem quiser do Play 5 bosta, R$350, só tem 2 peças. Ai, na Amazon tá R$279,90. Compra lá nessa porra, para de encher o saco. É isso. Podemos seguir? Podemos, né? Ótimo. Agora vamos aos jogos de Play 5 bosta. Jair! Dá 15% no Play 5 bosta. Ô, louco, bicho! 15% no Play 5 bosta. Pediatra já chegou mais leve, tá? Deu até uma enxugada, assim. Ele disse que estava bem pesado. É. E muito. Nioh Collection, 250. Esse é usado. Miranha, usado, 250. Elden Ring, usado, 250. Agora os lacrados. Nioh Lacrado, 350. Justice League, que eu comprei semana passada, 360. Chernobyl Light, 250. Dragon Bosta, 240. Alex Kidd, 240. Fobia, 350. Elden Ring Lacrado, 320. Tony Bosta Hawk, 290. Broken Pieces, 270. Heaven Limited Run, 490. Just Dance 22, para a galera do Jefinho que me ama, 330. Jurassic Park Evolution, 340. The Shunt, capim especial aqui, ó. Vem com um livrinho aqui, ó. 330. É, Dead Doors, 380. Deixa eu ver como é aqui. Iron Harvest, 270. Esse aqui os caras gostam mesmo, ó. 250. Eu vou fazer questão de mostrar esse jogo aqui, ó. Sabe pra quê? Eu vou sempre mostrar esse jogo, porque daí sempre gera hate lá. Só esse jogo aqui, ele gera mais ou menos uns 18 comentários. Então, 250 sem desconto, hein? O 2K Drive eu já mostrei. Guardiões da Galáxia, 240. Shantae Limited Run, 440. One Piece Bosta, 310. Opa, esse gera bastante comentário. Pera.
Ó, tem 3 a 380. Lembrando que é 150 na Amazon. O meu é 380, tá bom? Não compro o meu. Deixa eles na prateleira. Tio fica feliz e gera comentário, tá? Obrigado a todos que comentam xingando o God of War. 380. Na Amazon é 150. Raven Limited Run 490. Madison 280. The Devil in Me.